Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Yeah.
Double kill para a equipe vermelha. Triple kill para a equipe vermelha. Neutralizado. Derrotou o dragão. Oh.
Double kill para a equipe vermelha. Lendário! A torre da equipe azul foi destruída. E da equipe vermelha foi destruída. Aprenda! Lendário.
Toma o kill para a equipe azul. A torre da equipe azul foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. A torre da equipe azul foi destruída.
Killing spree. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
equipe. Destruído.